alguma coisa que faça mover, mesmo que eu ainda não saiba o que fazer. O que vou fazer? Essa chama me incendeia e me faz queimar. Liga todos os motores para me guiar. Esse é o meu mote, minha força pra cantar. Esse é o meu mote, razão de respirar. Esse é o meu mote, o que me faz mudar. Esse é o meu. Acontece que não adianta insistir, relutar, refutar ou tentar fugir. Que a verdade está sempre dentro de você. Então faça jus essa voz que segue a gritar. Ouça bem tudo que ela vai te falar. Não dá pra ignorar. Essa chama me incendeia e me faz queimar. Levantar, porque precisa lutar. Qual é o seu caminhar? Qual é a faísca? O que te faz levantar? Porque precisa lutar. Qual é o seu caminhar? O que te motiva? O que te faz levantar? Porque precisa lutar. Qual é o seu caminhar? Qual é a faísca? O que te faz levantar? Porque precisa lutar. Qual é o seu caminhar? O que te motiva? Essa chama me incendeia e me faz queimar.